E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Atualmente, como muitos sabem, influenciadoras de fitness estão sendo cada vez mais reconhecidas pelo mundo todo, né? Mulheres que carregam histórias de trabalho duro e superação e que inspiram outras que lutam por um lugar no mundo fitness e procuram também um estilo de vida mais saudável. Hoje, trouxemos para vocês este vídeo como modelo fitness que se destaca com suas publicações voltadas ao fitness e em seu Instagram, onde ela já possui uma legião de seguidores. Essa é Kiana Vestuto, uma mulher de rara beleza que não brinca em serviço quando o assunto é cuidar muito bem do seu corpo. Ela tem um shape fabuloso, conquistado ao longo de sua jornada com base de muitos treinos e dedicação na academia. No seu perfil do Instagram, onde ela já conta com mais de 105 mil seguidores, lá você pode ver muitos vídeos de exercícios de como ela faz para manter as curvaturas impecáveis de seu corpo, fotos de modelagem fitness e também com roupas de banho em viagens que ela ama compartilhar com seus fãs. Treinos intensos não falta na sua lista do dia a dia. Essa musa dá o máximo em cada exercício e se dedica sempre para que seu físico evolui cada dia mais. Incrível essa musa fitness, né, gente? E aí, deixa aqui nos comentários o que acharam de Kiana e se gostou do vídeo, deixe seu joinha, se inscreve no canal e ative o sininho. Bye!